crianças e famílias. Hoje a gente tem uma brincadeira e uma atividade também, aproveitando toda a cultura regional que a gente tem aqui no Brasil, onde a gente mora. Então, olha, é uma fogueira feita com rolinho de papel higiênico, papel amassado e papel vermelho para fazer o fogo ou não. Vocês que vejam o que vocês têm. E pode fazer pedacinho de madeira, pedacinho de galho, só não pode arrancar da árvore. E aí é só aproveitar, chamar o pessoal de casa, a mamãe, a família e vamos dançar, olha lá. Dançar com o irmãozinho, dançar com a mamãe, com o papai. E aí a gente vai pular a fogueira, olha lá, ó. Ó, quem não conseguir pode dar um passo bem grande, olha lá. Pode brincar do jeito que quiser, ó. Assim é a brincadeira.